Tamo junto, pessoal. Vira aí os canteiros, ó. Tô até deslizando aqui no meio deles. Aqui era aquela cebolinha toda enferrujada que a gente gravou a semana passada. Tô numa roça aqui de cebolinha. Tem outras coisas plantadas aqui, mas vamos falar hoje da cebolinha que tá com ferrugem. Aqui, ó. Tá vendo? Toda enferrujada. Aqui, ó. Hoje, quinta-feira, ó como tá. Sem cebolinha nenhuma. Cheguei aqui, conversei com o agricultor. Ele falou assim: Marcos, um cara veio aqui interessado na cebolinha para comprar como muda, vendi tudo. Ah, quanto você vendeu? O cara me ofereceu R$1.000 aí para levar, eu resolvi vender. Dava para ter apurado mais? Dava. Dava sim. Era só ter tratado e cuidado. Ou ter tirado para fazer muda, fazer outras coisas. Quero mandar um abraço para todo mundo que falou comigo aí. O pessoal me chamou no WhatsApp: Marcos, dá ideia de passar um cal, Marcos, dá ideia de passar um veneno e tal. Quero agradecer a todos de coração que as ideias eu passei para o agricultor, mas ele achou melhor vender. Para não ter gasto, não ter dor de cabeça e também apurar uns trocados para ele também, né? E ó, vendeu tudo aqui atrás de mim. Até o que estava no mulch aqui, ó. Vendeu. Ele falou assim que terça-feira o cara veio aqui e rapou tudo a cebolinha dele. E nesses canteiros aqui ele não perdeu tempo, ó. Já plantou o repolho aqui. Tirou a cebola, sobrou até umas aqui, mas já plantou o repolho em cima, ó. Pelo que eu tô vendo é que ele vai aproveitar os mesmos canteiros e mandar bala no repolho. Ó, vamos contar aqui quantos canteiros ele vendeu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 no mulch. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 canteiros. Aqui, nessa parte aqui de trás. Aqui na frente. É, na verdade, os canteiros são 20, mas tem uns, ó, que são maiores, tá vendo? Canteiro aqui, maior do que o normal, né, tá vendo? Ele vai dali até lá o fundo. Totalizando, né, tudo, deu 20 canteiros de cebolinha. Saiu, então, em média, R$50 por canteiro. R$10, 500, 20 canteiros, R$1.000. Tá bom? Tá. Podia ser melhor? Podia. Mas tem vez, nunca só se ganha, né? Tem vez que se perde um pouquinho, tá bom? Convido a vocês a seguir nossas redes sociais, @agronosso. Tamo junto. Não é inscrito no nosso canal? Olha o convite. Se inscreva. Dá like nos nossos vídeos. Ajuda o Agronosso a chegar no maior número de pessoas possíveis. Tamo junto. Na roça aqui do lado, ó, ele plantou o repolho do lado do coentro, tá vendo? Repolho já tá quase... O coentro já tá quase ao ponto de colher e o repolho já tá chegando. Aqui que eu falo pra otimizar a roça, tá vendo? O coentro combina muito com o repolho. Daqui a pouco o coentro tá grandinho, arranca fora e aí só deixar que vem um repolho, tá vendo? Canteiro tudinho aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 canteiros. Que o agricultor fez isso. Fica a dica pro pessoal aí. Dá super certo.